pessoal, como é que vocês estão? Repararam nos cuidados para o agachamento unilateral? Para todos os tipos de agachamento unilateral, repararam nos cuidados? Voltem o vídeo. Agachamento unilateral não é brincadeira. Não é brincadeira. É isso que eu faço na minha consultoria à distância. Eu ensino a treinar. Seja presencial, aqui na minha academia particular, só eu e você, seja à distância. Não é milagre aqui comigo, não é milagre à distância. É isso. Conhecimento, bom senso. Para você treinar aí dentro do seu melhor. Os contatos estão aqui na descrição. Aproveita e dá um like, compartilha, se inscreve nesse canal para a gente estar movimentando esse tipo de coisa. Um abraço!